manifestação provocou um congestionamento gigantesco. Quem parou em áreas isoladas não teve como seguir em frente. Acho assim que não tem por que motivos fazer uma paralisação dessa, porque quem sofre são as pessoas que trabalham, que dependem, né, das rodovias para poder fazer circulação. Teve gente que parou em mais de um bloqueio durante a mesma viagem. Hoje já é o segundo, nós pegamos um ali em registro e agora nós estamos pegando o segundo já, a segunda parada da manifestação aí. Tava indo para onde? Nós estamos indo para Lages. BR-116 em São José dos Pinhais, contorno leste da região metropolitana de Curitiba, essa saída 106. Aqui os manifestantes bloquearam a pista com terra, do outro lado lá tem pedras e ali na frente pneus que ainda estão fumegando, os bombeiros apagaram agora há pouco, e tudo isso sob os olhos da Polícia Rodoviária Federal. O ônibus transportando trabalhadores já estava sendo impedido de seguir se não fosse a intervenção do Policial Rodoviário Federal. E por aqui a gente encontra, além dos caminhoneiros, manifestantes de outras categorias também. Segundo as lideranças locais deste movimento, não há hora para acabar a paralisação. E os manifestantes pretendem ficar por 72 horas. Que nosso presidente venha também nos fortalecer, que nós queremos o nosso posicionamento dele. É difícil, né? Que eu tô trabalhando, tô com a passageira dentro do carro, voltando para casa. E agora não tem nem previsão para chegar, né? Vou perder meu dia aqui, minha tarde aqui. Complicado. A situação começou ontem à tarde, principalmente. E durante a madrugada continuaram os pontos de bloqueio, com os trechos das rodovias bloqueados. O abastecimento de alimentos, medicamentos e até combustíveis podem ser afetados. O repórter Iverson Vaz acompanhou uma das paralisações e a promessa dos manifestantes em liberar as estradas dentro de 72 horas. Como nós ouvimos agora o nosso repórter Manuel Costa Curta falando isso, durante a madrugada a mesma promessa foi feita. Deixa eu ouvir o Iverson Vaz, então, que conversou com esses manifestantes. Vamos assistir. Várias rodovias estão bloqueadas desde a noite de domingo. Essa grande quantidade de manifestações pode causar desabastecimento de alguns produtos no estado. Entre os itens que correm risco de faltar estão alimentos, medicamentos e até mesmo combustíveis. Aqui nesse trecho do contorno sul está tudo parado. Os profissionais da boleia, mesmo debaixo de chuva, não arredam o pé. Tudo interditado. A única coisa que está passando aqui na nossa manifestação é ambulância, carro de passeio, motos, porque a gente quer a manifestação do governo, que venha com tudo aí para provar se foi alguma coisa feita errada, que venha provar. O ministro Alexandre de Moraes, do Supremo Tribunal Federal, determinou na noite dessa segunda-feira que a Polícia Rodoviária Federal e as polícias militares dos estados tomem ações imediatas para a desobstrução das rodovias. A gente está aqui na nossa luta porque a gente quer um país melhor, não só para mim, não só para ele, não só para ele, para todos nós aqui. A gente está em luta disso. Mas os caminhoneiros, eles afirmam que não vão sair antes das 72 horas do início dessas paralisações. A gente vai ficar aqui até das 72 horas, né? Todo mundo vai ficar aqui e vamos esperar o nosso presidente se manifestar, né? Brasil! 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 São 11 horas e 56 minutos. Eu tenho imagens ao vivo, por favor. Eu quero imagens ao vivo da URBS. Essas imagens estão registrando, neste momento, o quartel do Boqueirão. Manifestantes estão em frente ao quartel do Boqueirão. São bandeiras do Brasil, enfim, gritos de ordem. Alguns pedem intervenção militar neste momento no país. Nós estamos trazendo todas essas informações, está acontecendo na nossa capital. Eu conversei com uma vizinha do quartel do Boqueirão. Ela mora em frente ao quartel do Boqueirão. Ela me relatou que os manifestantes começaram a chegar no final da tarde de ontem em frente ao quartel e não arredaram pé até agora. Passaram a madrugada toda, 4 horas da manhã ainda se ouviam os gritos. E aí agora de manhã também voltaram a se reunir em frente ao quartel do Boqueirão. E eu tenho informações ao vivo também da estrada. Por favor, volta comigo aqui, são 11 horas e 57 minutos. Eu gostaria de conversar com o Léo Coelho. Olha só, fogo lá atrás, manifestantes. Léo Coelho está trazendo todas essas informações. Tudo bem, meu amigo? Boa tarde. Tudo bem por aí? Eu pergunto até para saber se em algum momento a sua segurança foi colocada em risco ou qualquer coisa nesse sentido. Por favor, boa tarde para você.
Fala, Lucas. Boa tarde para você e a todos que nos acompanham aqui no Tribuna da Massa. Pois é, eu e o Jefferson estamos ao vivo aqui na BR-376, no Contorno Sul. Claro que o clima aqui não é muito amistoso, né? Sempre que a gente tenta se aproximar, não é a intenção do pessoal que a gente fique próximo. A gente está tentando mostrar o mais próximo que a gente consegue aqui, viu, Lucas? A gente chegou na rodovia, o Jefferson mostra para a gente, né? Muitos manifestantes ali agora se concentraram, deram uma certa inflamada, começaram a puxar alguns gritos, alguns cantos, mas tem aqui equipes policiais, né? A Polícia Rodoviária Federal está aqui no local, a Polícia Militar também está aqui no local, muita fumaça, né? Principalmente, obviamente, onde os pneus foram queimados aqui, mas tem muita fumaça vindo até em quem está aqui nas proximidades, na gente que está por aqui também tem bastante fumaça, chove também aqui na capital paranaense. Há uma possibilidade de que haja um acordo, houve agora há pouco aqui, segundo a PRF, uma tentativa de que pelo menos parcialmente fosse liberado. Foi nesse momento que mais manifestantes se juntaram, a gente sabe que alguns acabam sendo contra, então está tentando ter um acordo deles com a PRF, às vezes algum acordo entre eles mesmo, né, para decidir se libera. A gente sabe que já teve essa determinação, né, para que fosse liberado, teve uma liminar para que fosse liberado, para que eles obstruíssem aqui a via, mas aqui no Contorno Sul ainda não foi atendido, os dois lados da via ainda totalmente interditado, esses que a gente vê, claro, passou um veículo da Polícia Militar, algumas motos que acabam passando aqui pelo lado, né, acabando passando aqui pelo acostamento da via, mas carro, caminhão, todo mundo que está parado por aqui, né, ainda não consegue transitar. A gente está até aguardando aqui, Lucas, porque há essa possibilidade. As equipes policiais vão, falam com os manifestantes, conversam, né, ainda não teve nenhuma situação de tumulto ou alguma briga, algum confronto entre eles. Às vezes os ânimos ficam um pouquinho mais inflamados, eles acabam puxando alguns cantos, mas ainda não liberaram. Alguns caminhões ligaram o veículo aqui agora, então a gente está no aguardo para saber se realmente já vai ter alguma decisão, se pelo menos parcialmente pode ser liberado esse ponto aqui, Lucas. Perfeitamente. Esse é o Léo Coelho. A gente está vendo essas imagens, são ao vivo. Estrada está totalmente bloqueada. Repete para mim somente o ponto que você está, de qual estrada você está falando, por favor, Léo Coelho, para que fique bem clara a informação para o nosso telespectador, para a nossa telespectadora. Por favor. Claro, Lucas, nós estamos aqui na BR-376, aqui na região do Contorno Sul, e a gente está vendo esse ponto interditado aqui, tanto que vai em sentido a Fazenda Rio Grande na região metropolitana, quando quem vem no sentido contrário, nós estamos aqui na região da cidade industrial de Curitiba, na região da SIC, Lucas. Perfeitamente. Contorno Sul da capital, perto da Universidade Positivo, região da cidade industrial da capital paranaense. Então vem para cá, são 12 horas em ponto. Deixa eu mostrar para vocês uma tela que a nossa edição montou para te mostrar quais os pontos de bloqueio neste exato momento. Por favor, nós temos atualizado esses pontos. Eu estou falando da Grande Curitiba, tá? Somente Grande Curitiba, não em todo o estado do Paraná. Nós temos Campo Largo, BR-277, no quilômetro 117, Colombo, BR-476, no 110, Curitiba, BR-376, quilômetro 590, Fazenda Rio Grande, 116, quilômetro 127, e Lapa, 476, quilômetro 195. São as informações que estão atualizadas pela PRF, pela PRE, e nós estamos acompanhando todas essas informações que vão nos chegando a cada minuto. A cada momento vão chegando novas informações, outros pontos de bloqueio, enfim. Todas essas imagens que você está vendo foram captadas pelas nossas equipes ao longo das últimas horas. Ao longo das últimas horas em todo o estado do Paraná. Eu tenho informações de pontos de bloqueio neste exato momento em Foz, em Maringá, em Ponta Grossa. Fecharam a rua. Opa! Parece que fecharam a rua lá, minha gente. Fecharam a Marechal. Eles fecham a cada tanto e liberam logo depois. Quartel do Boqueirão, eu tô falando, hein? Pessoal do quartel do. Pessoal que mora nos arredores, na vizinhança do quartel do Boqueirão, cuidado com o trânsito na Marechal. O trânsito está complicado na Marechal porque protestantes estão ali. Eu tenho imagens do interior, Irati também, interior do estado. Olha só essas imagens aqui que vão chegando para a gente de Irati neste exato momento. Pontos de bloqueio, bandeiras do Brasil em todos estes pontos. Eu tenho Rio Azul, por favor, imagens de Rio Azul que estão chegando para a gente. Motorista flagrou, ó, mas nesse ponto aí é interessante falar que o trânsito está fluindo. Os caminhoneiros pararam em uma das vias, em um sentido das vias, mas acredito que o trânsito está
está passando. Eu vou para Prudentópolis agora, por favor, as imagens de Prudentópolis. Você está vendo aí os caminhões todos parados também, caminhões parados ao lado dos postos de gasolina. Eu acabei de ouvir as informações do Índio Maringá, lá em Maringá, que eles têm comida para ficar, se preciso for, 30 dias. 30 dias. Eu acabei de ouvir o entrevistado nosso, da equipe lá de Maringá, falando isso. Se precisar, ficamos 30 dias, porque tem comida suficiente. E eu tenho imagens de Castro também. Por favor, mais pontos de bloqueio. Mais pontos de bloqueio em Castro. Aí, ao que me parece, em Castro não passa ninguém. Não está passando ninguém. Pelo menos é a impressão que eu tenho. Aí o registro feito aí em Castro. E em Morretes, atenção para a imagem que eu vou trazer para vocês. É uma imagem aérea, foi cedida por um telespectador nosso, eu agradeço a ele, nos informando de um ponto de bloqueio na linha férrea, minha gente. Na linha férrea. Travaram a linha férrea, os trens não passam, eles colocaram pedras brita em cima da linha férrea, o trem já está travado ali. Tem uma bandeira do Brasil na frente do trem e ninguém passa. Ninguém passa aí nesse trecho. Nem mesmo o carro passa pela estrada, nem mesmo os caminhões. Ninguém passa nesse trecho aí. A fila vai se formando, uma fila grande, na nossa belíssima região da Serra do Mar. Nós estamos registrando essas imagens aí. Eu tenho informações de hoje de manhã. Os pontos de bloqueio, porque a Juliana Rodrigues, a nossa Olhos de Esmeralda, passou por diversos pontos de bloqueio aqui na capital paranaense, entrevistou os manifestantes e nós vamos trazer essa matéria completa para vocês. Ao contorno sul, a estrada amanheceu com pneus queimados, com manifestantes acampando à beira da estrada e um longo congestionamento na região da cidade industrial de Curitiba. São mais de 20 pontos que ainda continuam totalmente interditados. Eu tenho a reportagem completa porque a Juliana Rodrigues foi até lá, registrou essas imagens juntamente com o nosso repórter cinematográfico Elbio Tavares e vai trazer todas as informações sobre como está a situação neste exato momento por lá. Vamos assistir juntos, por favor. Manifestantes montaram um acampamento na beira da rodovia e bloquearam os dois sentidos da BR-376, o contorno sul, na cidade industrial de Curitiba. A paralisação começou durante a tarde de segunda-feira e se intensificou durante essa manhã, com barricadas feitas com pneus, pedaços de madeira em chamas e muita fumaça. Alguns motoristas furavam o congestionamento passando pelo acostamento da BR. Um deles agrediu nosso repórter cinematográfico Elbio Tavares com um tapa enquanto ele fazia imagens dos caminhões parados. Cuidado, carro. As ruas no entorno da rodovia ficaram com um trânsito complicado, já que muitos motoristas tentavam desviar dos bloqueios. Motociclistas se arriscavam descendo o canteiro para acessar o trecho liberado da BR. Transtorno também para quem trabalha na região. É complicado, né? Porque o povo quer descer trabalhar aqui. Os caminhoneiros não querem deixar nem quem passa de a pé aqui para trabalhar do outro lado da... Porque não tem nenhuma passarela aqui, nunca teve. Tem que atravessar a BR. E estão impedindo. Fora que eles estão mexendo com a mulher dos outros, né? Eram quase 100 pontos de bloqueio em todo o estado. Rodovias federais e estaduais tomadas por manifestantes contrários ao resultado da eleição presidencial. Diante de uma ordem da Justiça Federal, a Polícia Rodoviária Federal começou a atuar pela manhã no desbloqueio de estradas tomadas pelos caminhoneiros. Até às 10 horas da manhã, o número de pontos interditados no estado era de 22. Olha só, mesmo com a chegada da Polícia Rodoviária Federal, os manifestantes não param de trazer pneus até essa barricada aqui e colocam fogo nesses materiais, continuam então com a manifestação sem dar sinal. E olha só, nesse momento, um dos caminhoneiros que estava parado ali vai furar o bloqueio. Vai furar, deu até um tchauzinho ali, ó. Está saindo aqui da manifestação, ele que era um dos primeiros caminhoneiros ali da fila de bloqueio. Sai nesse momento então e deixa a manifestação. Atenção, atenção, são 12 horas e 9 minutos, eu acabo de receber informações de Foz do Iguaçu, estou indo ao vivo para lá. Por favor, abre o sinal da Cris Neres. Olha só, manifestantes por lá também. Boa tarde para você, Cris. De onde que você está falando? Qual é a estrada aí? Por favor, todas as informações de Foz.
Boa tarde, Lucas. Boa tarde a todos que nos acompanham. Pois é, Lucas, falamos aqui de Foz do Iguaçu, na saída já da cidade, onde acontece o bloqueio dos manifestantes. Como é que está funcionando por aqui? É uma manifestação pacífica, porém, eles liberam o trânsito de 10 em 15 minutos. Estão segurando principalmente os caminhões. Se não é carga perecível, o caminhão tem que ficar na fila. E olha o tamanho da fila que já se formou de caminhões. Apenas carros de passeio estão sendo liberados, tanto aqui pela BR-277, quanto ali pela Marginal, que também dá acesso à rodovia, e o bairro Três Lagoas, que é o principal na saída de Foz. Até o momento, o que a gente acompanha é o seguinte, eles liberam desde que sejam cargas perecíveis. A Polícia Rodoviária Federal e a Polícia Militar também acompanham essas manifestações aqui. Até vou mostrar para vocês no sentido contrário, para quem está vindo de Cascavel em direção à Foz do Iguaçu. O trânsito é bastante tranquilo. Polícia Rodoviária Federal está lá, tem um bloqueio parcial ali de meia pista para orientar os condutores, e os manifestantes estão aqui, Lucas, desde ontem, no início da tarde, já fechando a rodovia. Então, o que, que a gente conversa com eles? A pista vai ser liberada conforme possível ali, de 10 em 15 minutos ali, eles estão vendo a necessidade, só que os caminhões demoram um pouco mais para serem liberados. E é isso que a gente mostrou para vocês. Há pouco, conversando com eles, me disseram que a intenção é depois, logo daqui a algumas horas, eles vão sair daqui da saída, o acesso, né, que sai aqui de Foz, aqui pela BR-277, e pretendem ir na 277, mas lá na cabeceira da Ponte Internacional da Amizade. Então, por enquanto, aqui está pacífico, mas claro, a gente vai continuar acompanhando tudo aqui, essa manifestação. Com você. Perfeitamente, muito obrigado, Cris Neres. Todas as informações da região oeste do estado, Foz do Iguaçu, a nossa fronteira, pontos de bloqueio na estrada também. Mas eu achei interessante que ela falou que estão deixando passar cargas perecíveis. Acredito que materiais hospitalares de saúde também estão passando. Aí começa a ficar mais aceitável, porque o que não dá, gente, é para ficar desabastecida, as cidades ficarem desabastecidas. Mas a gente vai trazendo todas as informações. Aliás, são 12 horas e 11 minutos. Eu tenho informações de que a Melissa Munhoz está em um ponto de bloqueio aqui da capital paranaense, na Grande Curitiba. Ela entrou no meio dos caminhões ali, está registrando pneus todos pegando fogo. Além disso, eu tenho outro ponto, isso nas estradas, você está vendo diversos pontos nas estradas. Tenho também um ponto de manifestação dos protestantes, para você que está chegando agora, muito obrigado pela tua presença. Quartel do Boqueirão, se tivermos condições, por favor, olha aí as imagens, Quartel do Boqueirão, ponto de manifestação também destas pessoas, levantando a bandeira brasileira, enfim, gritos de ordem, em frente ao Quartel do Boqueirão. Em certo momento eles param o trânsito e aí logo depois eles deixam o trânsito rodar, né? Como a Cris Neres falou que lá em Foz do Iguaçu está acontecendo, de 15 em 15 minutos eles param o trânsito, mais ou menos é isso que está acontecendo neste ponto também. Eu vou trazer informações ao vivo com a Melissa Munhoz, que ela já vai ter condições de conversar conosco. Mas eu continuo falando dos bloqueios nas estradas. A Melissa Munhoz está chamando, ela está em um ponto central deste protesto. Por favor, boa tarde para você, Melissa. Olá, Lucas, muito boa tarde para você. E o Michael Machado, estamos na BR-376, estamos na altura da SIC, em Curitiba, no trecho do contorno sul que vai para a Fazenda Rio Grande. Aqui tem, a gente vê caminhões parados aqui no trecho da esquina, e os dois trechos da rodovia, nos dois sentidos, estão interditados. Aqui a gente vê pneus que foram queimados em ambos sentidos e bastantes manifestantes aqui no asfalto. Eu estava conversando com uns deles aqui e eles estão aqui no asfalto desde as 8 horas da noite de ontem. Então não passa veículo aqui desde ontem à noite. Nesse momento são 22 trechos interditados no Paraná. Eu vou conversar com o José, que é morador de Curitiba. Não é caminhoneiro, é morador. Deixa eu saber o motivo de vocês estarem reunidos aqui na rodovia. Por que desse movimento, José? Porque nós estamos aqui vivendo num país democrático de direito. E nós
Estamos passando por uma transformação no Brasil. Infelizmente, nós vemos um ditador lá no Supremo Tribunal Federal, um não vários, mas um principal, senhor Alexandre de Moraes. Eu acho que ele devia rever seus conceitos de vida, a sua formação. Então nós convidamos a população brasileira a se manifestar. Em 72 horas, nós saberemos que por lei decretada no Brasil, o Exército pode intervir no Supremo e em todas as instâncias do Supremo Tribunal Federal, para nós botarmos o país em ordem. Infelizmente, são medidas que nós tomamos, como ele também sabe tomar lá. E nós temos que reagir a essa... E aqui, me perdoe, a população que está manifestando, não são os caminhoneiros. Nós não estamos obstruindo estrada. Nós estamos adquirindo uma lei e reivindicando o sistema que ele vem impondo no Brasil, que é uma ditadura. Aqui é um Brasil, aqui não é Venezuela. Então, eu chamo a população paranaense e brasileira, o nosso governador Ratinho, agradecemos, você foi eleito através do nosso voto, Ratinho. É só que nós não vamos aceitar um ditador no Supremo ditando as regras, entendeu? Senhor presidente Jair Messias Bolsonaro, eu fui eleitor do senhor, amo o senhor como o senhor ama o Brasil. Mas nós devemos, dá licença, mas nós devemos tomar medidas que o senhor não pode. E essa medida, nós estamos aqui acionando a intervenção federal pelo Exército Brasileiro. As Forças Armadas têm que entrar em ação, que o Brasil já está sem controle. Lucas, o que a gente observa aqui é que não tem a presença da Polícia Federal aqui. Não há violência da polícia aqui. Eu vou conversar com o empresário aqui, Maurício, só para eu poder ouvir aqui o empresário. Obrigada, gente. Só para eu poder conseguir ouvir o motivo dessa paralisação, dessa manifestação, dessa reivindicação, né, de vocês aqui nesse momento. Bom, bom dia, né? Bom dia a todos. Ninguém almoçou aqui ainda, a gente está na luta. Principalmente a gente quer ter certeza que as eleições que ocorreram estão, né, que nem comentam, que nem o STF comenta, tudo certo, Lira, tudo certo, mas a gente precisa ter um pouquinho mais de calma nessa hora, para a gente realmente ter certeza se as coisas que ocorreram durante o primeiro turno e o segundo turno realmente estão de acordo com o que vem falando pela mídia, né? Algumas redes e emissoras, tá? Se é ou não, a gente vai saber daqui 72 horas, né, pessoal? Então é o seguinte, eu gostaria que você desse uma filmada para lá. Olha, a BR está totalmente liberada. Quem quiser, passa. Quem está ficando por aqui é porque está junto com a gente nessa manifestação, tá? Não estamos contra o sistema, não estamos contra metade da população, não estamos contra as leis que a gente tem hoje. A gente só precisa ter certeza que as coisas aconteceram da forma certa. E é isso que a gente vai reivindicar aqui, ter certeza. Tá bom, muito obrigada. Diferente de alguns pontos que a gente pôde observar, né, tanto aqui no Paraná como no Brasil, nas rodovias, como foi determinado pelo Superior Tribunal Federal, já com a presença da força policial, aqui a gente não vê a presença da polícia, né, e expulsando os manifestantes. Então aqui a gente vê uma manifestação pacífica, a gente vê só moradores aqui de Curitiba organizando esse ato público aqui. E eles dizem que a rodovia está liberada, a gente vê realmente uma passagem aqui no meio, entre os caminhões parados ali na pista, os pneus estão queimados aqui no meio, alguns cones aqui, nenhum tráfego, a gente não vê realmente veículos passando por aqui. A gente só vê ali um policial militar aqui, mas pelo entorno a gente vê que pode passar carro, né? A alternativa, como não pode passar veículo aqui pela 376, qual é a alternativa para os motoristas que podem ir acessar para a Fazenda Rio Grande entre Curitiba? Qual seria o caminho? As marginais, seria esse? As marginais estão todas liberadas, não tem problema nenhum. Carro pequeno pode passar aqui, está aberto, não tem, aqui não tem ninguém travando e fazendo ruaça. Aqui realmente está liberada a pista, tem como a pessoa passar pelas marginais, até caminhão, se quiser passar pela marginal, pode passar. Caminhão que está parado porque realmente não quer ir, entendeu? Mas eles não querem ir por uma questão justa, né?
Então, agora, a manifestação aqui tem que frisar que não é meia dúzia de caminhoneiro, não é. É a população que não quer mais o que está acontecendo. Só um pouquinho, moça. Tá bom, então, obrigada. É o seguinte, a PRF pediu para mim liberar a faixa. Eu fui lá, liberei a faixa. Nós vamos liberar um canto aqui, mas ninguém quer sair daqui. Olha lá, não teve um caminhão que se manifestou para sair, entendeu? Então... Cega assim, ó, tá liberada a faixa, tá, moço? Desde onde? Tá tudo liberado. Ó, canteiro ali, ó, lateral. Respeitaram, então, o pedido da Polícia Rodoviária Federal. Não, desde ontem, quando começou a manifestação, todas as marginais estão liberadas. Tá tudo liberado, direito de ir e vir de todos. Tá ótimo, então. Obrigada, gente. Eu volto com você aí no estúdio, Lucas. Ok, muito obrigado. Deixa eu mostrar o ponto em que essas pessoas estão, por favor. Nós estamos falando do contorno sul da capital paranaense, o trecho do contorno sul. Daqui para cima, contorno norte, daqui para baixo, contorno sul. Exatamente deste ponto que a Melissa estava falando. Nós temos a BR-277, que vem da região do Barigui, ela sobe a Rodovia do Café. Neste ponto, não passa pela estrada, pelo menos foi isso que a gente entendeu, passa pela marginal. É, existem outras rotas que as pessoas podem procurar, rotas alternativas para quem quer ir, por exemplo, que o contorno sul, ele dá acesso até a BR-277 que liga as praias do litoral do estado, ao porto de Paranaguá, liga também ao estado de Santa Catarina, à Araucária, né, que faz todo o contorno da capital paranaense, inclusive para acessar a BR-116, lá o contorno leste subindo para São Paulo. O outro sentido dá acesso aqui ao Almirante Tamandaré. Para quem vai para Almirante Tamandaré, para Colombo, depois, esse é o ponto que nós estamos falando neste exato momento. Aqui está bloqueado. Então, nós temos uma terça-feira de muito trânsito em toda Curitiba, trânsito travado em vários pontos da capital paranaense. A gente vai trazer mais informações ao vivo, com certeza, para que você fique bem informado aqui no Tribuna da Massa.